vocês talvez estejam no meio do furacão, né? No olho do furacão, de uma crise que parece que não tem fim. É como tu ir para a guerra e tu não tá lá no front vendo a batalha. O sem estúdio, né? Acontece todo virtualmente, cada um em um lugar do mundo. Entrevistas acontecem. Mas sem estúdio é isso aí, né? Eu espero de alguma forma ter auxiliado. Então, assim, eu achei as perguntas ótimas, as abordagens muito boas. Isso foi uma honra. Eu adorei a conversa. Prazer. Obrigada a vocês. Ah, eu que agradeço aí. Foi um barato aí bater papo com vocês. Então, espero que tenham um ótimo caminho pela frente. Desejo muita sorte a todos vocês que tenham carreiras de sucesso e espero nos encontrarmos por aí na profissão. Vocês já são bons jornalistas. Vocês são trilegais. Boa noite, pessoal. Sejam todos bem-vindos. Começa agora o último episódio dessa temporada do Sem Estúdio, que é uma produção do Editorial Jota, Laboratório Convergente do curso de Jornalismo da FAMECOS, da PUC do Rio Grande do Sul. O Jota, inclusive, está com vagas abertas para esse semestre, então se você estuda jornalismo na FAMECOS e está nos acompanhando, se inscreva no nosso processo seletivo. O Sem Estúdio é um programa semanal de entrevista coletiva feita por estudantes de jornalismo com jornalistas. Eu sou o Felipe Conte e estão comigo para essa entrevista os meus colegas de segundo, terceiro e quarto semestre, Lucas Canevera, Felipe Loreto, Fabrini Bartz, Rafael Zanotti e Ana Carolina Stubb. E pelo apoio nas redes sociais estão Tainá Costa, Sofia Livones e Bruna Portela. E a nossa entrevistada de hoje é a Mônica Teixeira, ela é repórter do Jornal Nacional, da Rede Globo, e ela atua também nos jornais locais lá no Rio de Janeiro. Ela teve uma passagem de 5 anos pela RBS TV e, nesse ano, ela estreou na bancada do Jornal Nacional. E, ao longo da carreira, ela realizou matérias para o programa Livre do SBT. Ela teve participações no Globo Repórter, em especial com uma reportagem especial sobre a Armênia, por exemplo. E ela cobriu também a Copa do Mundo, de 98, pela TV Cultura. Então, bom, boa noite, Mônica. Muito obrigado por ter tirado um tempo do teu dia para estar aqui com a gente. Muito bom te ter aqui para o nosso último episódio da temporada. Oi, Lucas, oi, Felipe, Ana Carolina, Felipe, Fabrini, Rafael, a todos que estão assistindo, um prazer estar aqui com vocês e espero poder compartilhar minha experiência e oferecer para vocês um pouquinho dessa minha vivência, né? Para vocês que ainda estão aí na universidade, entenderem um pouquinho como é que é a vida de quem já saiu da faculdade já faz um pouquinho de tempo. Bom, Mônica, no sábado, dia 8 de agosto, o Brasil atingiu a marca de 100 mil vidas perdidas. Esse número foi noticiado em uma edição histórica do Jornal Nacional, com inúmeras críticas ao presidente da República, Jair Bolsonaro, que, por sua vez, culpou a Rede Globo por parte dessas mortes e por fazer uso político da Covid-19 e festejar a data como uma verdadeira final da Copa do Mundo. Eu gostaria de saber como tem sido esse enfrentamento com o presidente da República e seus apoiadores que, de todas as formas, tentam descredibilizar a imprensa. A gente vive momentos complicados, né? E o que eu acho que aconteceu durante essa pandemia
e que eu acho que isso é uma característica que eu vi no Brasil e que a gente não viu sendo noticiada em outros países do mundo, foi a politização da pandemia. Então, e que eu acho que agravou muito a situação do país, né? Agravou muito a questão de transformar a doença, a pandemia, o vírus, numa questão política, né? Transformar isso numa plataforma para se defender determinados valores, para se defender, para se criar uma inimizade ali entre várias esferas de governo, né? Essa eu acho que foi a grande perda para o país nesse momento. Assim, a gente teria enfrentado melhor tudo isso se não houvesse essa politização, né? Dito isso, eu acho que fica muito claro, né, que a partir do momento em que a TV Globo, a Rede Globo, passou a adotar uma postura mais crítica em relação às medidas e aos discursos do presidente Jair Bolsonaro, que a gente fosse atacado de volta. Então, eu vejo que cabíveis todas as críticas que foram feitas à atual política, porque não se pode menosprezar o que aconteceu no país e nem a marca triste de 100 mil mortos. E quando você diz que nós chegamos a essa marca e você faz uma cobertura especial, não significa que você está carnavalizando ou comemorando isso, mas apenas chamando atenção para o fato de que em tão pouco tempo nós chegamos a essa marca. E chegamos por quê? Chegamos pela falta de unidade de um discurso político, na minha opinião, porque a gente viu governo federal dizendo uma coisa, governos estaduais dizendo coisas completamente diferentes, e mesmo dentro dos próprios estados não há consenso. Aqui no Rio de Janeiro, por exemplo, a gente vive uma situação maluca, porque a gente tem decretos do governo estadual e decretos municipais que se contradizem o tempo inteiro. A população não sabe o que fazer. Então, eu acho que isso aconteceu em todas as esferas e deixou todo mundo sem saber exatamente qual é a maneira correta de enfrentar tudo isso, né? Acho que houve uma desinformação em função dessa briga política. Eu acho que acho que foi uma edição histórica do Jornal Nacional no sábado. Acho que ali ficou marcado editorialmente o que a empresa pensa a respeito do que está acontecendo no país. E acho que no futuro a gente vai poder olhar para trás e a gente analisar isso e ver, né, como é que essa disputa política e essa confusão de orientações que foram passadas o tempo inteiro colaborou para que a gente chegasse a essa triste marca em tão pouco tempo. Mônica, a Rede Globo tem sido acusada por muitas pessoas de parcialidade e por ser tendenciosa na divulgação de notícias e informações que, de alguma forma, possam ter a ver com o governo federal ou com o presidente, o Jair Bolsonaro. Tu acha que essa impressão de que a emissora está passando para muito tem alguma procedência? Eu acho que há uma postura em relação ao governo federal, crítica em relação ao governo federal, sim. Acho também que essa é a função do jornalismo, né? Ser crítico em relação a quem está no poder. Vamos dizer, não estamos aqui para bajular o poder, estamos aqui para dizer o que a gente acha que, né, está certo, que está errado. Enfim, acho que o papel do jornalismo é ser crítico. Nesse momento, o presidente Jair Bolsonaro tem dado vários motivos para virar manchete nos jornais, né? Principalmente em relação às atitudes que tomou nessa pandemia. Eu não vejo o jornalismo que se faz hoje na Globo como um jornalismo parcial. Acho que é um jornalismo crítico e que, nesse momento, a figura central dessas críticas tem sido, sim, o presidente da República, por todas as atitudes que ele tem tomado, e que não só a Globo tem dito que não são as atitudes mais adequadas para enfrentar uma crise sanitária do tamanho dessa que a gente está vivendo, mas várias outras entidades, inclusive organismos internacionais, têm apontado muitas falhas na conduta do presidente, né? Então, eu acho que é preciso a gente separar o que é o jornalismo, o que é a crítica, né? De um jornalismo parcial,
né? Eu acho que tem uma diferença aí. É, Mônica. Mônica. Pode ir, Fabrini, pode ir. Mônica, com todo esse ataque à imprensa, principalmente agora na pandemia, a Rede Globo, ela tomou alguma iniciativa ou fez alguma mudança na segurança? Nesse momento, não. Nesse momento, não. A gente teve momentos mais difíceis que a gente já passou, principalmente logo depois das grandes manifestações, onde começou ali uma polarização, né, no país todo, e a gente foi... foi muito, não sei se perseguida é a palavra certa, mas assim, foi muito difícil, principalmente para a gente que trabalha na rua, naquele momento. Ali teve medidas de segurança que foram adotadas, sim, muitas vezes a gente saía até com segurança, porque a gente estava sendo muito exposto naquele momento, a gente estava sendo agredido verbalmente, às vezes até agredido fisicamente, carros nossos que estavam sendo vandalizados. Então, teve um momento em que a gente teve que, sim, dependendo do lugar e da cobertura que a gente fazia, andar com uma equipe de segurança junto. Agora, na pandemia, até porque a gente nem tem ido tanto à rua assim, né? Então, não houve um cuidado especial para isso, nada disso. Assim, estamos vivendo como... da mesma maneira que estava sendo antes da pandemia. Só que, claro, agora a gente está se expondo menos, né? A gente tem feito muita matéria dentro da redação, usando as redes sociais para fazer entrevistas, usando muito outras ferramentas, porque a gente não está podendo entrar na casa das pessoas, né? Aos poucos isso já está diminuindo, mas a gente ainda faz boa parte do nosso trabalho dentro da redação ainda. Mônica, bom, prazer enorme falar contigo aqui na nossa última edição dessa temporada. E eu queria te perguntar o seguinte: esses ataques que a Rede Globo vem sofrendo por parte dos apoiadores do presidente, eles soam para ti, até para teus colegas, como um indicativo de que estão no caminho certo, de que o jornalismo da Globo está no caminho certo? Não sei se isso é um sinal de que a gente está no caminho certo. Para mim, ataque e ataque agressivo é um sinal de intolerância. Então, eu não considero isso um termômetro para avaliar se a gente está no caminho certo ou a gente está no caminho errado. O que eu acho é que existe uma intolerância e existe uma falta de receptividade, principalmente de quem defende, de quem apoia, né, o governo Jair Bolsonaro e que, né, entende a Globo como inimiga número um. Que há pouco diálogo, né? Pouco diálogo. Não existe diálogo possível ali. Não existe um entendimento, não existe você repensar atitudes, não existe um entendimento de que aquilo pode acarretar em mais mortes uma determinada atitude, que defender o fim do isolamento pode levar a uma sobrecarga no sistema de saúde. Enfim, eu acho que não é termômetro para avaliar se o jornalismo que a gente está fazendo é bom ou ruim. Eu acho que é o termômetro do outro lado para avaliar a intolerância, isso na minha opinião, entendeu? Acho que a gente não faz jornalismo para um jornalismo crítico para ver o outro lado se mordendo de raiva, não é essa a intenção, né? A gente faz um jornalismo crítico para fazer pensar, para fazer refletir. Acho que não é esse exatamente um termômetro do bom jornalismo, na minha opinião, entendeu? Mônica, tu falou agora sobre os ataques de intolerância e a gente percebe, tu falou fisicamente, agora estão mais distantes, mas a gente percebe muito isso na internet, né? E a gente percebeu que tu é uma jornalista que é mais discreta nas redes sociais. Eu queria saber, tu acha que o jornalista deve se posicionar politicamente ou enfim, o que ele achar necessário nas redes sociais, mesmo estando sujeito a tantos ataques assim? Ah, eu defendo a liberdade de expressão, irrestrita. Mas também entendo, e uso isso na minha vida pessoal, também entendo que a gente tem que se preservar em alguns momentos, porque isso porque pode ter a falta de interpretar, uma má interpretação, digamos assim, né? Eu não quero ser acusada de estar sendo parcial porque eu, numa rede social, defendi um posicionamento X ou Y, né? Então,
é difícil falar disso, né? Porque, assim, eu sou a favor da liberdade de expressão, eu sou a favor que as pessoas se manifestem. Mas, por outro lado, como eu estou numa posição em que eu devo ter um equilíbrio toda vez que eu for fazer uma reportagem, eu acho que cabe o bom senso aí, né? Na hora de você se manifestar publicamente nas redes sociais, para que isso não seja mal interpretado. Eu fico muito à vontade de defender princípios, sabe? Que são os princípios que norteiam a minha vida, que norteiam, acho que, o jornalismo, né? Que é você defender o direito à vida, defender o respeito, defender a igualdade, defender os menos favorecidos, né? Defender qualquer injustiça, criticar qualquer injustiça. Então, assim, eu me sinto à vontade para defender princípios e não para defender posições ideológicas publicamente. Eu acho que isso pode acarretar interpretações erradas e até prejudicar o trabalho. Mônica, você falou anteriormente sobre medidas institucionais que a Rede Globo tomou para preservar vocês, jornalistas, de possíveis ataques. Mas na sua vida pessoal, pela exposição no Jornal Nacional, você precisou tomar alguma precaução? Não, nunca precisei. Eu, como não me exponho nas redes sociais, já acho que filtro uma boa parte das críticas e até de eventuais malucos que podem, né, querer, enfim, fazer alguma coisa. Eventualmente você recebe uma crítica na rua, eventualmente você ouve um comentário agressivo, mas nunca passou disso. Eu nunca tive que enfrentar nenhuma violência física ou nenhuma tentativa de agressão mais forte por conta disso. Mônica, recebemos... Nunca tive segurança particular. Recebemos aqui um comentário pela nossa live no Facebook da Cristiane Finger, a professora da Famecos. Lembro dela. Que legal, um abraço para a Mônica. Fez um grande trabalho aqui no Rio Grande do Sul, deixou saudades. Que bom, um beijo grande, Cristiane. Inclusive, lembrando a você que está assistindo a live, você pode enviar perguntas através da seção de comentários que ela pode ser lida. Nós também estamos transmitindo pelo Instagram. E agora, Mônica, eu quero te perguntar mais uma coisa. Você, por trabalhar numa das emissoras de televisão que claramente são uma das mais atacadas pelo presidente Bolsonaro, eu queria saber se tu sente alguma espécie de tensão, algum nervosismo quanto à renovação da concessão federal por parte do governo e, principalmente, se a gente considerar a proximidade da data de vencimento dessa concessão e as falas do Bolsonaro sobre as exigências para que essa concessão seja renovada. Ameaças não faltam, né? Verbalizadas muitas vezes, mas eu confesso que isso nunca veio à tona numa discussão de redação, isso nunca foi tema de nenhuma reunião lá dentro com a equipe de jornalistas, com chefia, esse assunto nunca foi mencionado, nunca. Então, se existe alguma preocupação com isso, essa preocupação está em níveis maiores de direção que nunca chegaram até a gente, entendeu? Então, assim, eu não posso dizer que haja nenhum tipo de preocupação visível em relação a isso. Mônica, trocando agora um pouquinho de viés, falando um pouquinho sobre a rotina no telejornal, e contextualizando essa situação um pouquinho mais para esse momento que a gente está vivendo da pandemia, eu queria te perguntar se tu percebeu alguma mudança muito drástica na dinâmica da redação do JN nesse período que a gente está vivendo em comparação ao período anterior. Mudança no modo de fazer jornalismo, você diz? Isso, na aplicação, na produção. Isso. Há muitas mudanças, né? A gente teve que se reinventar um pouco, assim como todo mundo na sua área, o jornalismo também teve que se reinventar, lançar mão de outras ferramentas, né, para poder continuar abastecendo as pessoas de notícias, né? Tanto no Jornal Nacional quanto nos jornais locais, a gente criou um novo jeito de fazer televisão. A gente não pode mais entrevistar as pessoas indo na casa delas, tendo contato físico, então a gente passou a usar o Skype para fazer as entrevistas.
A TV Globo criou duas estações de Skype dentro de uma redação antiga que a gente tinha, e hoje a gente tem que agendar horário para poder fazer entrevistas por Skype, tem hora que tem fila lá para fazer entrevistas. A gente também conta muito com a colaboração dos próprios entrevistados, dos personagens, das pessoas que nos mandam histórias, que eles também acabaram produzindo imagens para a gente, né? Hoje eles também são coautores, né? Produzem conteúdo junto com a gente. Então a gente pede que eles mandem vídeos, eles mandam vídeos, a gente orienta, tem todo um trabalho também de orientação, não só da entrevista em si que a gente quer, mas também, olha, grava com o celular deitado, tenta fazer assim, tenta fazer assado, cuidado com contraluz e tal. A gente tem uma parceria hoje também com quem nos manda a informação. Antes ele seria só um entrevistado, hoje ele é um produtor de conteúdo que também tem que se preocupar em produzir uma imagem para a gente, né? Então, tem muitas mudanças. Isso desde a nossa chegada na redação, porque assim, hoje a gente chega... Primeiro que assim, a redação está trabalhando com um número reduzido de pessoas. Todas as pessoas com mais de 60 anos foram afastadas, as pessoas que tinham algum problema de saúde também foram afastadas, então a gente está trabalhando com equipes reduzidas e equipes mistas também, porque pessoas que eram de outros locais, por exemplo, o entretenimento que ficou parado, né, vieram colaborar aqui, o esporte que ficou parado, então a gente passou a ter uma redação mais mista e com menos pessoas, né, a gente... Não pode sentar um do lado do outro e tal. E quando a gente chega, tem toda uma rotina de higienizar as baias, né? Os locais, os postos de trabalho. Então, tem o álcool 70 para passar na bancada, tem o álcool isopropílico para passar no computador. Então, assim, você tem toda uma... E quando você sai na rua, você tem que... Agora você não faz mais a entrevista assim, né? Você tem que entregar um microfone na mão do entrevistado. Esse microfone tem que ser higienizado após cada entrevista. Então, assim... Mudou tudo, na verdade, né? Desde as coisas mais básicas, que é a sua higiene ali, até a maneira como você está produzindo esse conteúdo e a parceria que você tem agora com os seus entrevistados, que é bem diferente de como era antes, né? Então, acho que mudou tudo. A gente a gente se reinventou um pouquinho. Mônica, sobre essa questão que tu mencionou dos telejornais de rede e locais, eu gostaria de saber... quais são as diferenças entre na produção e apresentação entre um telejornal local e um de rede? E aproveitar a tua experiência na RBS, aqui do Rio Grande do Sul, e também na Globo, no telejornal do Rio de Janeiro, na Globo Rio. Entre esses dois estados, assim, dos telejornais, tem alguma diferença também na produção e apresentação? Eu trabalhei na RBS de 2000 a 2005. Né? Faz muito tempo. Eu apresentei uma época o Bom Dia Rio Grande e depois virei titular do RBS Notícias. Foi o jornal que eu fiquei mais tempo apresentando. Assim. Eu não sei exatamente como é que está o RBS Notícias hoje, mas na época era um jornal bem... um jornal com notícias curtas, um jornal apresentado de uma forma... Tinha muita formalidade no jornal, né? Isso é bem diferente dos jornais aqui do Rio de Janeiro. Então, na apresentação, eu vejo uma diferença absurda, mas que eu acho que é uma diferença cultural, basicamente, né? O carioca, ele é mais solto, né? Ele é mais da conversa, né? E eu acho que o gaúcho, ele tem essa formalidade. Então, isso na apresentação, eu acho que é evidente, assim. Na maneira de produzir as matérias, eu não vejo grandes diferenças, né? Os jornais locais são basicamente jornais onde você tenta fazer uma prestação de serviço, onde você tenta mostrar os problemas da cidade, da comunidade, né? E eu não vejo muita diferença, não, em relação à produção de notícias. Em relação aos jornais locais e ao Jornal Nacional, a grande diferença é que o Jornal Nacional é um jornal que tem que falar para o Brasil inteiro e que tem que mostrar os problemas do Brasil inteiro. Então, o país todo tem que estar representado ali dentro, né? Mas, por exemplo, hoje eu fiz uma matéria que eu fiz essa mesma matéria para o jornal local e fiz essa mesma matéria para o Jornal Nacional. Então, aí você pensa, bom, isso aqui não interessa, que isso aqui é muito local, então você pensa o que pode ser
o mais interessante para o telespectador que mora em Manaus ou que mora em Porto Alegre, que não está vivendo ali a realidade, mas que está interessado no cerne daquela matéria, que hoje, por acaso, era um caso de racismo num shopping aqui no Rio de Janeiro. Então, tem várias histórias paralelas ali, que são detalhes que interessam ao telespectador local e que talvez não interessem tanto ao telespectador do Jornal Nacional. Então, você adapta um pouco a reportagem ao teu público final, né? Mônica, você falou que a pandemia alterou, né, a rotina de trabalho do jornalista, e isso é bem óbvio, assim. Mas dessas mudanças, o que, que tu acha que vai permanecer no jornalismo pós-pandemia? Sabe que eu me pergunto isso? Eu fico me perguntando muito isso, assim, o que, que vai mudar no nosso jeito de fazer jornalismo depois disso? Será que a gente vai ter menos equipes nas ruas? Será que a gente vai, não vai precisar mais entrevistar as pessoas porque elas já vão mandar seus depoimentos prontos de casa? Mas aí depois, às vezes, dá uma paura, assim, você fala, meu Deus do céu, somos dispensáveis, né? Você fica... Mas eu acho que isso só mostra que a gente tem outras ferramentas, né, à disposição, e que o jornalista... É o canal, né? É quem vai organizar tudo isso, né? Então eu acho que a gente talvez mude para melhor, talvez mude porque a gente percebe que a gente tem uma oferta de ferramentas à nossa disposição hoje para poder contar as histórias. Eu espero que seja por aí. Mônica, você falou que o Jornal Nacional, por ser dessa dimensão, busca trazer problemáticas, notícias do Brasil inteiro. Quando se escolhem as notícias do Jornal Nacional, é levado em consideração de quais regiões vem a maioria dos telespectadores, ou vocês buscam trazer uma dimensão de várias regiões, independente dessa densidade de telespectadores por local? Então, essa é uma decisão que não cabe a mim, né? É uma decisão tomada pelos editores-chefes do Jornal Nacional. E é uma... Agora, o que de um modo geral, assim, o Brasil tem que estar representado nesse jornal, né? E é claro que isso também não é uma obrigatoriedade. Manaus não tem que estar sempre representado, mas Manaus vai estar representado quando houver um número de mortes absurdo, que as pessoas estejam ali, que não há mais capacidade nos cemitérios. Estou dando um exemplo só, porque Manaus teve muito em evidência durante o pico da pandemia. Mas, por exemplo... Talvez pela densidade, talvez pela complexidade, talvez pela quantidade de problemas e talvez também pela importância econômica da região sudeste, São Paulo e Rio de Janeiro normalmente estão representados no Jornal Nacional. Vocês estão vendo um cachorro? Então, eu acho isso. Eu acho que existe uma preocupação de ter, sim, essa diversidade, de ter os sotaques todos representados ali, e por uma questão, talvez, da importância econômica, da densidade demográfica, da quantidade de decisões e de problemas que se concentram nos estados do Sudeste, principalmente São Paulo e Rio, eu vejo, sim, que tem uma maior participação de São Paulo e Rio no Jornal Nacional. Mônica, agora eu queria te perguntar, com essa diferença de dimensões de um jornal local para o Jornal Nacional, quanto maior a abrangência, a atenção do repórter, do apresentador, muda também ou é sempre a mesma? Muda. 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 Eu acho assim, eu já tô na rua há muito tempo, já faço matéria para o Jornal Nacional há muito tempo, né? Assim, então, a atenção na hora de fazer uma matéria para o Jornal Nacional... É a mesma e tal, se entregar no prazo. Agora, por exemplo, o Jornal Nacional é um jornal que a matéria passa por muito mais filtros do que no jornal local. No jornal local, eu converso com o editor chefe dá uma lida e a matéria vai para a ilha de edição, né? Sempre, claro que sempre tem que passar por um filtro ali. Mas no Jornal Nacional ele passa por muitas instâncias, assim, tem sempre, assim, são vários olhos ali vendo aquela matéria antes que ela seja concluída para ir para o ar, né? Então tem uma tensão maior, porque
um erro é um erro que o Brasil inteiro vai ver, né? Então, assim, você tem que estar muito, muito consciente de tudo que está escrito ali, de que é muito apurado, muito correto, sem nenhum tipo de... sem uma frase com duplo sentido, enfim. É. Agora, na apresentação, a tensão é muito maior, é muito maior. Apresentar o Jornal Nacional, que, assim, não era... não fazia parte dos meus planos, é, talvez nos sonhos, assim, daqueles bem delirantes, mas eu não imaginei que isso fosse acontecer, e aconteceu na pandemia justamente porque eles precisaram colocar as pessoas que estavam ali, né, à disposição para apresentar o jornal, porque antes tinha um rodízio no fim de semana com apresentadores que vinham de outros lugares do Brasil, e aí não podendo viajar, isso não existe mais. E aí, quando me falaram que ia apresentar o Jornal Nacional, eu quase caí para trás. E falei, vocês têm certeza? Eu, Elzinha, sou eu mesma. E a primeira vez que eu sentei naquela bancada, eu senti o peso do Jornal Nacional. E eu vou falar para vocês, é pesado. Mônica, sobre isso que tu falou agora, da, que não cabe a ti decidir, e sobre esse processo de produção dos teus editores-chefe, eu gostaria de saber até onde o âncora, na tua ocasião, quando tu foi a âncora, até onde o âncora participa das reuniões de pauta e tem influência nas notícias que vão ir ao ar? No jornal local, a participação é muito grande, é total, né? Assim, a gente... tem as notícias que são os factuais, que já começaram de manhã. Eu apresentei agora há muito tempo o RJ2, que é o RBS Notícias daqui, que o apresentador oficial estava de licença, e eu apresentei 3 meses e meio seguidos aqui o RJ2. Então, assim, você tem, a tua participação é total, você sugere, discute encaminhamento, você pode sugerir uma pauta, tem espaço para isso. O Jornal Nacional, ele é um pouco mais engessado, porque é um jornal que depende, que vem colaboração do Brasil inteiro, né? E eu também nem posso dizer tanto como é a participação do âncora, porque eu fiz plantões aos sábados, né? Então, assim, minha participação nesse aspecto foi realmente muito pequena. Mas, né, no dia a dia, o William Bonner, além de âncora, é o editor-chefe do jornal, né? Então, e a Renata também é editora executiva do jornal. Então, eles têm uma participação grande, participam das reuniões de pauta, participam na escolha das matérias junto com toda a equipe do jornal. Mônica, chegou aqui mais uma pergunta do público, dessa vez da Luana Martins, também estudante da Famecos. Ela pergunta, como é que foi o processo de trabalho para chegar até a Globo? E somado isso, até acrescento, mais especificamente, para a bancada do Jornal Nacional também, né? É. Eu tenho uma história longa, assim, né? Antes de trabalhar na RBS, eu trabalhei em vários lugares. Eu comecei como estagiária, como quase todo mundo começa, né? Nem era no jornalismo, eu comecei quando começou a TV a cabo no Brasil, eu comecei trabalhando num programa de cinema, carregava fita, que na minha época era VHS, a gente pegava os filmes nas locadoras, ia lá, tirava trecho de filme e eu carregava fita para cima e para baixo. Então, assim, comecei com um trabalho meio braçal, né? E aí depois fui trabalhar no... Trabalhei no programa do Serginho Groisman, na época no SBT, e eu já queria ser repórter, mas não tinha uma vaga de repórter que aparece. O meu sonho era ser repórter que segura o microfone. E aí não tinha essa vaga, então eu fazia uma reportagem de comportamento, ouvindo jovens, assim, mas era basicamente uma linguagem meio MTV, assim, que a gente fazia umas edições malucas só colando sonoras, né, e tal. E eu alimentando esse sonho de que um dia eu queria ser repórter e queria trabalhar no jornalismo diário e tal, mas ainda demorou. Depois eu fui trabalhar na TV Cultura, aí eu fui repórter, mas de um programa semanal que chamava Vitrine, depois fui repórter de um programa de cultura que chamava Metrópolis, ainda existe esse programa. E aí depois eu fui para a RBS. Quando eu cheguei na RBS, foi a minha primeira experiência como repórter de jornalismo diário. Nunca tinha feito isso, né? Tinha feito um jornalismo diário de cultura. E aí, de Porto Alegre para o Rio de Janeiro, foi
eu era casada na época, meu marido na época também era repórter, e já havia uma vontade, um desejo nosso de voltar a trabalhar no Rio ou em São Paulo, porque eu sou paulista, enfim. E aí surgiu uma vaga, e aí ele foi chamado, e aí na sequência eu também fui chamada para trabalhar no Rio de Janeiro. Eu cheguei no Rio trabalhando como repórter do Bom Dia Rio, entrava às 5 horas da manhã, e aí aos poucos você vai, né? Assim, acho que isso é legal, assim, que você vai... Não existe mágica e não existe recompensa sem esforço, entendeu? Então, assim, degrau por degrau, passo por passo, né? E aí você vai indo. Eu não sou apresentadora oficial aqui no Rio de Janeiro, eu sou uma substituta. E nesse momento de pandemia, tive a sorte de ser chamada para apresentar o Jornal Nacional. Então, mas eu acho que isso, que o que eu sou hoje é fruto de todo esse esforço, desde a menina que pegava e carregava fita VHS para fazer um programa de cinema numa TV a cabo, até minha experiência no Sul, minha experiência com cultura, minha experiência acordando às 5 horas da manhã para fazer um jornal extremamente dinâmico, como o Bom Dia Rio. Acho que tudo isso vai somando. E aí chega uma hora que você até fala assim, puxa vida, mas que sorte eu apresentar o Jornal Nacional, né? Aí você para e pensa, fala assim, não, mas eu já fiz bastante coisa, eu acho que eu tenho uma bagagem que dá para eu sentar nessa cadeira aqui, né? Eu acho que é isso um pouco. A gente vai acumulando. Mônica, você falou que desde cedo já pensava em trabalhar como repórter e trabalhar com televisão. Em algum momento da sua carreira, você fez algum trabalho que não imaginava fazer na época da faculdade e que te surpreendeu? Na época da faculdade? Que você não imaginava na época, no caso. Se eu fiz um trabalho depois de me formar? Isso. Aí eu estava na faculdade e já comecei a trabalhar na área. Então, assim, eu não me dei a chance de fazer outra coisa. Mas eu vou te falar uma coisa, eu não queria fazer televisão desde o começo. Quando eu estava na faculdade, o meu sonho era trabalhar no jornalismo impresso, porque eu sempre fui extremamente tímida. A televisão caiu na minha vida por acaso, e aí eu gostei e acabei ficando. Mas, assim, isso não fazia parte dos meus planos originais. Mônica, recebemos aqui mais uma pergunta do público. Annelise Toneto perguntou como é que é trabalhar com William Bonner. E acrescentando a pergunta também, o William Bonner é editor-chefe do Jornal Nacional. Também querendo saber como é que funciona essa relação com os repórteres. No Jornal Nacional? Exatamente. Bom, minha relação profissional com o William Bonner eu nunca dividi bancada com ele e tenho uma relação que é um pouco mais distante, porque existem várias chefias entre o... Vamos começar. Existe uma reunião diária, todo dia, que acontece por volta de 11 horas, meio-dia, em que ele participa junto com a equipe do Jornal Nacional e aí todas as praças apresentam as suas pautas para aquele dia. Então, quando o repórter entra, chega na redação, tudo isso já aconteceu. Então, a pauta do dia do Jornal Nacional já está praticamente definida. Então, eu não participo dessa reunião, o repórter não participa e não tem esse contato com o Bonner nesse momento. E depois a gente vai para a rua fazer nossa matéria e aí a gente responde à nossa chefia, né? Eventualmente, pode ter uma dúvida que ele venha tirar, eventualmente ele pode perguntar alguma coisa, mas não existe um relacionamento tão direto entre o repórter que está fazendo a matéria para o Jornal Nacional e William Bonner, entendeu? Não sei se eu respondi a tua pergunta, não sei se tinha mais uma pergunta. Respondeu sim. Acho que era isso. Mônica, hoje o Jornal Nacional ele não é consumido apenas pela TV tradicional, né? E sim também pelas redes sociais, pelo Twitter, pelo YouTube, pelo próprio site do G1, né? Então, para ti, qual é a importância dessa expansão do telejornalismo? Eu acho que é o caminho, né? Eu acho que é o futuro, que é você poder ver conteúdo em plataformas completamente diferentes.
Lembro muito que a gente ficou assustado, né, quando a internet chegou e a gente dizia, meu Deus, a televisão vai acabar, a televisão vai acabar, a televisão vai acabar. E hoje eu vejo que existe uma convergência, né, dessas mídias todas e que elas precisam uma das outras e que o fundamental de tudo isso é você estar produzindo um conteúdo de qualidade, um conteúdo bem apurado, com informações precisas, com qualidade, né? Então, assim, eu acho interessantíssimo. Eu mesma falei, meu Deus, não consegui assistir o Jornal Nacional ontem. Deixa eu ver aqui a matéria, pego meu celular e vou ver a hora que eu puder, entendeu? Então, eu acho que isso é o caminho. Isso não significa necessariamente que a televisão não vai ter o seu espaço, que a gente vai consumir tudo pela tela do computador ou pela tela do celular. Eu acho que é essa mistura, esse caldo aí, essa convergência que deve seguir aí pelos próximos anos. Acho bom. Mônica, nessa pandemia a gente pode observar nas redes sociais que o Jornal Nacional está sendo tratado de uma forma impressionante, de uma forma que as pessoas olham para o Jornal Nacional e se impressionam. Como é que eu posso dizer? Ficam muito satisfeitas, ficam muito ligadas. Então, eu queria te perguntar, existe uma expectativa da equipe de que o Jornal Nacional, no pós-pandemia, assim, ele venha, vou usar uma expressão, mais forte do que nunca? Ele já é um programa forte, mas existe uma expectativa de que ele venha mais forte ainda na importância dos lares brasileiros? Não sei se essa expectativa ela tá explícita ali. Eu não sei, o que eu acho é que realmente o Jornal Nacional, né, durante a pandemia, ele marcou a sua cobertura justamente com um posicionamento crítico e com um papel de prestar um serviço à população que eu acho gigantesco, né? O jornalismo todo, de um modo geral, e a gente falando do Jornal Nacional, que é o jornal de maior abrangência, né, do país. Então, eu acho que isso ficou como legado dessa pandemia, né? Eu acho que realmente nesse momento o Jornal Nacional, que já era o jornal mais assistido do Brasil, criou essa marca de ser um jornal que abriu espaço, que abriu espaço para crítica, né? Ele adotou uma postura muito crítica em relação ao presidente da República, fez editoriais nos momentos em que a gente atingiu 10 mil mortos, em que a gente atingiu 100 mil mortos, ele se posicionou. E acho que também a outra marca que fica é justamente esse serviço, né, de utilidade pública. A gente explicando no começo, usa máscara, como que usa máscara, não usa máscara, qual a importância disso, qual é, que remédio, o remédio que funciona, um jornal ao lado da ciência, né, e divulgando o que é notícia correta, confirmada, separando o joio do trigo, contribuindo para não haver uma desinformação. Eu acho que isso é um legado dessa pandemia. Se isso vai resultar num jornal que depois da pandemia vai ter um ibope mais alto ou não, eu acho que é especulação, mas eu acho que o jornal se fortaleceu nesse sentido, né? Tanto de adotar uma postura crítica explícita na forma de editorial nos momentos que eram necessários, e tanto do ponto de vista da prestação de serviço que foi feita para orientar as pessoas, como lidar com essa situação que ninguém imaginava viver. Mônica, falando agora um pouquinho sobre, mais especificamente sobre a mulher, o papel feminino da mulher no jornalismo, no cenário do jornalismo, muitas jornalistas, repórteres já relataram vários casos de machismo escancarado, machismo velado, em redações e até coberturas feita externa ou até mesmo internamente. E eu queria saber de ti, como que tu encara e como tu tem lidado com isso? Não sei se tu já passou, de repente, por alguma situação desse tipo de constrangimento. Acho que eu tenho uma... Será que é sorte ou felicidade de não ter encontrado nenhum tipo de situação como essa na minha vida profissional,
em plena consciência do país em que a gente vive, do mundo em que a gente vive, que a luta feminina ainda tem muitos obstáculos a serem vencidos, mas eu não posso dizer que passei por essas situações e não passo por essas situações hoje no meu trabalho. Eu acho que eu tenho respeito, eu conquistei um lugar de respeito dentro da redação, nunca fui preterida por ser mulher, ela não vai fazer essa matéria porque é mulher, é melhor colocar um homem, nunca, isso nunca aconteceu, então eu acho que nesse sentido tenho um pouco, tenho sorte por isso, tenho... mas, ao mesmo tempo, toda a minha solidariedade a todas as mulheres que passam por isso e que eu sei que isso acontece diariamente em várias... no mercado de trabalho, talvez em redações também, mas não posso dizer que eu tenho isso como experiência, porque eu não tenho. Mônica, o Sem Estúdio está sendo uma experiência muito legal para a gente, porque a gente tem essa proximidade com grandes nomes do jornalismo, esses 16 episódios que a gente teve, e com grandes referências nossas, né? Eu gostaria de saber, na tua época de faculdade, quais eram as tuas referências, qual era ou quais eram as tuas referências no jornalismo? Eu tinha esse sonho de trabalhar no jornalismo impresso, só me via ali sentada, escondida, atrás de uma máquina de escrever, daquelas bem grandes, que eu acho que vocês nem conhecem, nem sabem o que é uma máquina de escrever, né? Mas, enfim, esse era o meu sonho, assim. E assim, eu... As minhas referências eram jornalistas do impresso, né? Assim, Cláudio Abramo, Samuel Weiner, Ricardo Couto, eram esses os caras que a gente lia, eram os caras que a gente estudava, inclusive, então eram as minhas referências na época. Eu não imaginava trabalhar em televisão, então não tinha referências na televisão, eu não falava, quero ser igual a essa repórter ou aquela repórter. Então, esses caras eram as minhas referências na época. E, Mônica, quais são as dicas que tu daria para pessoas como nós, estudantes de jornalismo, que querem seguir nesse caminho? O que, que tu daria de recomendação para a gente? Primeiro, eu acho que vocês estão tão ótimos. Estou adorando a entrevista. Acho que vocês estão super afiados. Então, eu não sei se eu tenho muito a colaborar, entendeu? De dicas, porque eu acho que vocês já estão super, super espertos, super prontos, assim. Mas... eu acho que é ler, ser curioso, se informar. E é isso, assim, porque o jornalismo, a gente precisa de conhecimento, né, para a gente poder contar uma boa história. A gente precisa de base, a gente precisa de um pensamento fora da caixa. Então, eu acho que é ler. Mônica, bom, a gente está falando aqui sobre tanta coisa que tu fez recentemente, então eu vou te perguntar sobre uma coisa que tu fez na época que a maioria de nós aqui, eu acho que todo mundo, nem éramos nascidos. Que foi... Ai, a cobertura... Eu tô velha! Não foi isso. Pois bem, sobre a cobertura da Copa do Mundo de 1998 pela TV Cultura. Pois é, que loucura, né? Tu que apresentou o Jornal Nacional, assim, tu fez uma coisa da dimensão de uma Copa do Mundo, que é o maior evento de esportes do mundo, um dos maiores. Qual que era a sensação de estar lá cobrindo uma Copa do Mundo também? Essa cobertura que eu fiz da Copa do Mundo foi pela TV Cultura. Era uma cobertura bem low cost, assim. A gente praticamente não tinha recursos. Então, a gente quis estar lá, mas a gente era, assim, tipo, patinho feio da cobertura, sabe? A gente ficou num hotel longe para burro, a gente não estava credenciado, a gente fazia uns esquemas para a gente conseguir gerar nosso material, entregava, assim, para quem estava dentro do centro de imprensa, porque a gente não poderia estar. Então, assim, foi uma cobertura... Eu não estava dentro dos estádios, a gente conseguiu fazer uma cobertura da Copa, mas, por um lado, comportamental e cobrindo de um outro ponto de vista. Sempre a gente estava do lado de fora, a gente fazia torcida, mas a gente não estava na transmissão dos jogos, a gente não estava dentro dos estádios. E foi um desafio incrível, assim, né? Porque
você, e aí eu vi os repórteres da Globo trabalhando, falava assim, nossa senhora, e a gente aqui, né, sem credencial, sem recurso, sem... Mas foi muito interessante, justamente por conta de todas essas adversidades, você conseguir dar a dimensão de um evento como esse, mostrar também um pouquinho do que estava acontecendo na França, do lado de fora do estádio, foi muito legal. Mas foi uma cobertura diferente, digamos assim, a Copa vista de um outro ponto de vista. Mônica, além do português, você fala também francês e inglês. E em cima disso, eu gostaria de saber se saber falar essas línguas te auxiliou a conseguir fazer coberturas internacionais assim como essa da Copa. Ah, sem dúvida. Sem dúvida, eu não tenho dúvida disso. Eu acho que francês um pouco menos, mas é claro que nesse caso, que foi na França, foi fundamental. A gente não tinha um produtor local, então eu tive que produzir todas as matérias, e se eu não falasse francês, a gente não ia conseguir fazer nada. Então foi fundamental, assim. E o inglês é necessário, né? Necessário hoje, mais que tudo, até mesmo para... não necessariamente para fazer uma entrevista, para fazer uma cobertura especial, mas para você ter acesso a conteúdos que estão disponíveis aí, que muitas vezes só é inglês, né? Então, eu não tenho dúvida, eu acho que saber línguas abre fronteiras, te coloca te dá a oportunidade de ter outras experiências. Mônica, em 2014, tu fez uma reportagem especial para o Globo Repórter sobre a Armênia. Eu queria saber, tu conseguiu te virar bem com o inglês lá na Armênia, teve que arriscar um armeno, e também conta um pouco como é que foi essa tua experiência lá, num país da ex-República Soviética. Não, armênio não dava para falar, eu lembro que eu saí de lá falando obrigado, que agora eu não lembro mais nem como é, e falando oi e obrigado, acho que era isso, só. E ler então, né, porque eles têm um alfabeto completamente diferente, impossível. Não, foi com o inglês mesmo. O problema lá não era o meu inglês, não. O problema lá era o inglês deles, né? Que é um inglês difícil, assim. Poucas pessoas falam. Mas aí lá a gente tinha um produtor local que era um produtor que fazia essa ponte. Porque muitas vezes eu tinha que fazer uma entrevista com uma pessoa que não falava absolutamente nada de inglês. Então, era uma entrevista que passava por esse tradutor e ele traduzia do inglês para o armênio e devolvia, né? Essa foi a maior dificuldade, assim, poucas pessoas lá, na época em que eu fui, falavam inglês, foi bem difícil nesse aspecto. A gente tinha a ajuda de um produtor local. E foi uma experiência incrível, um país desconhecido, né? Com uma história também desconhecida, e eu achei super interessante poder mostrar isso na televisão, é um país que ainda não tinha sido mostrado no Brasil dessa forma, né? Apesar da gente ter uma comunidade muito grande de armênios, principalmente em São Paulo, uma das maiores comunidades fora da Armênia está em São Paulo, era um país pouco explorado. A gente... Armênia, onde fica? Qual é a história? E foi muito interessante poder viajar por esse país e mostrar onde fica, quem são essas pessoas, quem é o povo armênio, o que eles viveram, né? Um país que ainda estava se recuperando de ter se separado da União Soviética, da ex-União Soviética, é um país ainda muito, com muitas dificuldades econômicas, mas com um povo que tinha muito a ver com brasileiro, assim, expansivo, hospitaleiro, que chamava você para tomar um cafezinho dentro de casa. Então, foi uma experiência incrível. A gente passou, se não me engano, 20 dias na Armênia para fazer esse programa. Mônica, relacionado com isso, qual foi a experiência mais inusitada, assim, que tu viveu durante a tua carreira? Inusitada? Isso. Essas perguntas são aquelas que vocês têm que me fazer antes para poder ficar lembrando, assim, porque minha memória me traz sempre. Me pergunto, qual seu livro preferido? Qual seu filme preferido? Eu falo, meu Deus, eu não lembro. Inusitada. Eu queria te dar uma resposta, mas eu não sei se eu vou lembrar de qual foi a situação mais inusitada que eu já vivi. Não vou lembrar. Essa, Mônica, você tinha que ter me falado antes, Sabrina. A gente tinha que ter combinado essa. Mônica, você falou sobre o armeno, por exemplo, ser uma língua que trouxe alguma dificuldade na produção jornalística.
Quais outras dificuldades você encontrou trabalhando como repórter? Eu acho que cada matéria você tem que vencer uma dificuldade nova, né? Assim, desde o deadline é a grande dificuldade, né? Porque assim, eu sou meio perfeccionista, eu acho que nunca tá bom, então eu tenho essa dificuldade de lidar com o tempo. É, sempre acho que se eu tivesse mais meia hora ia ficar muito melhor, né? Acho que essa é a maior dificuldade, você contar uma boa história, ter boas ideias, conseguir parar ali, porque é tudo tão rápido, tem tanta coisa acontecendo, e você tem que estar escrevendo ali e concentrado naquilo que você está fazendo, sendo que, ao mesmo tempo, você tem que estar olhando tudo que está acontecendo ao redor, né? Acho que essa é uma grande dificuldade. Você tem que ter um poder de concentração enorme sem perder o que está acontecendo do lado. Acho que o deadline é uma grande dificuldade. Acho que aqui no Rio de Janeiro a gente tem uma outra dificuldade que é geográfica, por exemplo, né? Eu gosto muito de fazer matérias que lidam com os direitos humanos. Eu cheguei a fazer aqui, quando eu cheguei aqui, eu fiquei muito impressionada com a banalização de uma expressão usada aqui, que era, morreu de bala perdida. Eu falava assim, como assim morreu de bala perdida? Não estava acostumada com isso. Em São Paulo não se falava isso, no Rio Grande do Sul não se falava isso. Eu falava, gente, como é que isso entrou para o vocabulário do carioca de uma forma, e agora é falado de uma forma tão natural? E aí eu sugeri da gente fazer uma série sobre isso e colocar essa expressão bala perdida num lugar que é um lugar de estranheza e não um lugar comum, porque não pode ser comum. E aí, quem são essas vítimas? São pessoas que moram em comunidades, que moram em lugares onde o tráfico está presente, onde a milícia está presente. E a gente tem uma dificuldade enorme de acesso a esses lugares. Então, isso, para mim, é uma grande dificuldade em fazer jornalismo no Rio de Janeiro. Como é que eu vou contar a história de uma pessoa se eu não posso entrar onde ela mora, mostrar as dificuldades que ela vive, mostrar que o acesso é difícil? E a gente não pode. Em muitas dessas comunidades, a gente não pode entrar. Então, eu acho que essa é uma grande dificuldade que eu sinto aqui no Rio de Janeiro, justamente porque são temas que eu gosto de falar, são pessoas com as quais eu gosto de falar, são histórias que eu gosto de dar visibilidade. E é muito difícil você conseguir mostrar na real onde é e como é que essas pessoas vivem. Mônica, tu falaste antes que uma das tuas grandes dificuldades no início era que tu era uma pessoa muito tímida, muito encolhida, por isso que tu era muito mais, tinha muito mais gosto pelo lado do jornalismo impresso. O que você teve que fazer para deixar, matar essa timidez, para superar e botar a cara a tapa, digamos assim? Faço até hoje. Faço até hoje. Até hoje eu falo, ai meu Deus do céu, não vou ficar nervosa. Não, na verdade, como a televisão aconteceu assim, sem querer, eu estava na faculdade e eu tinha um colega de faculdade que começou um projeto nessa TV a cabo e me chamou para trabalhar lá, acontece que foi natural você indo da estagiária para produtora, para editora, e aí eu falei, bom, mas o que eu quero é ser repórter, eu quero ser repórter de jornalismo impresso, agora que eu estou trabalhando em televisão, eu quero ser repórter de televisão. Sabia que isso ia ser um desafio enorme para mim, que sou tímida. Eu lembro a primeira vez que eu gravei uma passagem e eu tremia igual vara verde, assim, só que ao mesmo tempo eu falei, é isso que eu quero fazer e eu vou ter que me desafiar a fazer isso, né? Então, mas eu vou te falar, é um trabalho diário até hoje. Até hoje eu enfrento situações que ainda, em que aquela menina tímida ainda volta e eu falo, não, fica lá, não volta não. Mas eu acho que assim, eu tinha uma escolha, ou eu vou deixar a timidez me dominar ou eu vou fazer o que eu quero fazer. E aí eu escolhi fazer e tentar vencer essa timidez, assim. E eu acho que o jornalismo ajudou a vencer a timidez, porque no jornalismo você se veste do personagem repórter. E aí, e o repórter é um cara de pau. E o repórter é aquele que não tem vergonha. E o repórter é aquele que tem que perguntar tudo, né? Então, em nome da profissão, eu acabei perdendo um pouco essa vergonha. Mônica, infelizmente, a gente está chegando ao fim. Jura? Desse bate-papo aí incrível que tu está nos proporcionando. Mas antes, eu gostaria de fazer uma pergunta. Aproveitar aquele gancho que a Fabrini deu aí, te perguntando dos desafios. Eu queria te perguntar se teve alguma cobertura em específico que te marcou bastante, que de repente te marque até hoje.
Fabrini, lembrei de uma situação aqui. Espera aí, Felipe. Não era inusitado, mas foi uma situação que, assim, talvez uma das mais complicadas que eu já vivi na minha vida. É a ocupação do Morro do Alemão, do Complexo do Alemão, pelas forças de segurança. E aí a gente estava ali do lado de fora e ali eu tive que enfrentar situações que eu não tinha enfrentado ainda, de tiroteio, de ter que se abaixar, de medo de ser atingida por um tiro e a gente usando colete à prova de bala. Essa foi uma situação que eu não coloco na categoria inusitado, mas eu coloco numa categoria de uma das coberturas mais marcantes da qual eu participei. Lembrei. Felipe, fala para mim. Obrigada. Era basicamente, acho que tu acabou respondendo, era sobre uma cobertura que te marcou bastante, que de repente te marque até hoje. Considera bastante importante na tua carreira. Essa cobertura me marcou bastante, teve uma outra cobertura que me marcou bastante também, que foi quando houve aquele deslizamento de terra, as chuvas, o temporal na Serra Fluminense. E não sei se vocês se lembram disso, centenas de pessoas morreram, não me lembro mais os números. E eu não estava nessa cobertura, eu estava escalada para um Globo Repórter. E aí começou aquela chuva, e as gravações no Rio de Janeiro foram canceladas. E eu fiquei na redação do Globo Repórter, e eu vendo e aí começou a cair tudo na serra. E os repórteres todos foram mandados para a serra, e eu na redação do Globo Repórter sem fazer nada, porque no Rio de Janeiro não dava para fazer nenhuma entrevista. O Rio de Janeiro também estava debaixo d'água. E eu falei, meu Deus do céu, não vou participar dessa cobertura, o que, que eu posso fazer? Aí eu fui ao diretor de jornalismo na época e falei, olha, eu estou escalada para o Globo Repórter, mas o Globo Repórter está parado, e eu quero participar dessa cobertura. Então, assim, os repórteres já estavam cobrindo, e eu fui num fim de semana. Então, assim, só que nesse fim de semana eu fiz uma matéria que foi uma matéria que me marcou muito. Foi a um bairro de Teresópolis que não tinha acesso. A gente caminhou 3 horas e meia para chegar a esse bairro, a pé. Eu, o cinegrafista e o assistente, caminhamos a pé para chegar a esse lugar, que era um lugar que estava completamente destruído. E no caminho, a gente foi encontrando as pessoas que estavam indo lá procurar parentes que tinham sido soterrados. Então, eu fui fazendo a matéria à medida em que eu encontrava essas pessoas no caminho e mostrando essa caminhada e quem elas estavam indo procurar. Quando a gente chegou nesse lugar, depois de 3 horas e meia de caminhada, a gente viu uma cena que é uma cena que eu não vou esquecer nunca mais. Os parentes que tinham localizado os corpos dos parentes mortos estavam esperando o helicóptero para que pudesse resgatar esses corpos para fazer um enterro, né? E esse helicóptero não chegava. E eles resolveram cavar covas ali mesmo, numa colina, para enterrar os parentes, eles mesmos fazendo o enterro dos seus parentes. Essa imagem foi uma das imagens mais tristes que eu já vi. E nessa cobertura me marcou muito, muito. E a gente depois, eu consegui voltar, a gente ainda conseguiu voltar rápido, porque pegamos carona com uns motociclistas que também estavam indo, voltando dali e tal, e a gente conseguiu gerar a matéria a tempo para o Jornal Nacional. E para mim foi... Eu fiz poucas matérias durante essa cobertura, mas para mim essa foi muito marcante, assim. Mônica, que pena a gente encerrar assim com um relato tão triste, né? Numa entrevista que foi tão alegre. Mas como o meu xará Felipe tinha comentado, a gente acabou de estourar o tempo aqui. Então, se tu quiser falar mais alguma coisa, a gente está encerrando agora. Eu só queria agradecer a vocês. Obrigada pela oportunidade de poder conversar com vocês. Espero que eu tenha contribuído com alguma coisa e deixado em vocês a crença de que o jornalismo é uma profissão linda e que espero que vocês sigam por esse caminho. Obrigado. Mônica, a gente que agradece, foi um papo muito legal, a gente poderia ter ficado bem mais tempo falando aqui contigo. Eu acho que foi um jeito muito legal de fechar a temporada, então informar o pessoal que esse foi o último Sem Estúdio dessa temporada, então fiquem atentos às redes sociais, para que em breve anunciaremos a próxima temporada. Eu gostaria de agradecer ao público que, desde o começo,
vem nos acompanhando e agradecer aos professores que até agora estão nos apoiando em todos os detalhes, né? Então, uma boa semana a todos e boa noite.